Quero nesta noite cumprimentar a todos com a paz do Senhor. Amém, irmãos? Amém. Você pode aplaudir a Jesus mais uma vez. Aleluia. Mas eu estou feliz em retornar a esta casa, amém? Amém. Muitos anos atrás, nós estivemos aqui nesta mesma reunião. Não sei se algum dos homens que estão aqui esta noite estavam naquela primeira vez que eu estive aqui. A convite também do nosso pastor Anderson, e fomos recebidos aqui pelo pastor Antônio também. Glória a Deus. Isso, amém? Era diácono, né? Mas nós fomos recebidos aqui e assim ministramos também uma palavra breve na reunião de homens, que foi uma bênção. E hoje o Senhor me dá esta oportunidade de retornar a esta casa, amém? De ter o prazer de conhecer aqui pessoalmente nosso pastor Gilmar, amém? Esse homem de Deus. Eu estive aí, glória a Deus, dando mais olhada, glória a Deus, em alguns vídeos que são postados nesta igreja no YouTube. E eu tive o prazer de ver, assistir um pedacinho da mensagem do nosso pastor Gilmar, nosso pastor Anderson. E eu louvo a Deus por esta oportunidade de ser recebido por cada um aqui nesta noite, amém? E quero dizer que eu estou feliz. E antes de ministrar a palavra, eu também gosto de louvar a Deus, como foi falado ali, eu espanquei a bateria, né? Porque, glória a Deus, eu gosto desse instrumento, mas eu não me envolvi mais porque Deus me levou para outro lado, amém? Mas eu sei um pouquinho, dá para a gente dar uma ajuda, uma força, amém? Mas eu também gosto de adorar a Deus, e eu queria adorar a Deus com uma canção esta noite, e quero deixar algo para você poder meditar, para você poder se preparar para aquilo que Deus tem colocado no nosso coração esta noite. A número 10, amém? Pode soltar para mim a número 10. Eu acredito que os irmãos não conhecem, mas que você possa meditar na letra desta canção, amém? Glória a Jesus, porque eu tenho certeza que vai falar ao seu coração, amém? Depois, isso, amém? Então nós vamos ficar de pé aí, então fique de pé, vamos ler a palavra, vamos ministrar, no final a gente vai estar adorando ao Senhor comigo, amém? Em nome de Jesus, quero convidar você a abrir a sua Bíblia num texto que é bastante conhecido, carta de Paulo aos Romanos, capítulo de número 8, e nós vamos estar meditando nesta palavra, Romanos, capítulo de número 8, e o verso de número 37 apenas, para a nossa meditação esta noite. Vamos ministrar para homens, vamos ministrar para varões valorosos de Deus. Então eu quero deixar esta palavra, que é bastante conhecida, mas que eu tenho certeza que Deus vai falar ao seu coração. Carta de Paulo aos Romanos, capítulo de número 8, e o versículo de número 37 apenas, para a nossa meditação. Todos acharam? Digo amém. Amém. Diz assim a palavra do Senhor: mas em todas essas coisas somos mais do que vencedores por aquele que nos amou. Você pode repetir comigo, ainda que a sua tradução seja diferente, eu vou contar de 1 até 3, você vai repetir comigo lá, 1, 2, 3. Mas em todas essas coisas somos mais do que vencedores. Tem vencedor aqui esta noite? Aleluia, pode tomar o seu assento. Eu quero que ele me falar, baseado nesse texto, nesta noite, eu quero falar sobre segredos de um vencedor. Amém? Todo vencedor aqui não tem lugar hoje para perdedor, nem para fracassado, nem para pessoa que serve ao Deus vivo, ao Deus poderoso, ao Deus que tem nos dado este privilégio e esta oportunidade de estarmos na sua presença,
de estarmos na sua casa para poder cultuarmos o seu nome. Ainda que tenha sido num período pequeno esta noite, mas eu tenho certeza que os louvores que você já tem ouvido aqui, já tem recebido deste altar, já tem feito um efeito na sua vida, no seu interior, e eu acredito que da forma que você entrou, você já não se encontra mais. Como assim, pastor? Talvez, se você entrou cheio, se você entrou cheio da presença de Deus, você vai transbordar. Mas se você entrou vazio, Deus vai te encher. E se você entrou sem nada, porque não é porque nós servimos a Deus e estamos firmes na rocha, que todos os dias a nossa vida é só vencer, é só vitória. Eu tenho o costume de cumprimentar todas as pessoas como, e aí, Valão, só vitória? Mas a gente entende que não é sempre assim. Não é sempre, não é todos os dias que recebemos vitória. Eu digo vitórias materiais, mas eu tenho o costume de falar e de ministrar de que todos os dias nós temos motivo de sobra para glorificar a Deus, nós temos motivo de sobra para adorar a Deus. Ainda que nós, os assembleanos, pessoas que têm costume de fazer campanhas, eu sei, glória a Deus, e acredito que esta igreja também é uma igreja que faz campanha, mas a gente tem o costume de falar, não, eu não tenho motivo para poder contar bênção nenhuma, porque eu fiz um propósito nesta campanha e eu não recebi aquilo que eu busquei na campanha. Só que se você parar um pouquinho para meditar e parar um pouquinho para reconhecer, você vai ver que independente de você ter recebido aquela bênção ou a vitória ou o propósito que você fez durante a campanha, mas ainda que você não tenha recebido esta que você tanto almeja, mas só em você estar vivo já é motivo de você glorificar a Deus. Só em você ter a sua casa, só em você deitar, dormir e acordar, já é motivo de você dar glória a Deus, já é motivo de você adorar o nome do Senhor. Por quê? Porque se você analisar bem, você vai trabalhar, você volta, e quando você liga a televisão, você vê que por aquele mesmo caminho que você fez, pessoas foram assassinadas, teve acidente, e você está aí vivo para a glória de Deus, você está aí respirando, você está aí sem salvo. Por quê? Porque você está debaixo da onipotente mão de Deus, você está protegido por Ele, até porque a Bíblia fala que desde o momento que nós aceitamos a Cristo como nosso Salvador, nós passamos a ser propriedade exclusiva de Deus. O que é isso, pastor? Não entendi. Você vai entender. Para qualquer pessoa desta terra, e até mesmo o teu adversário tocar em você, ele vai ter que pedir permissão a Deus, ele vai ter que marcar uma audiência com Deus e saber se pode ou não. Mas, pastor, se Deus permitir que o inimigo, glória a Deus, me toque, mas, aleluia, Deus vai permitir que ele te toque, mas você não vai ser destruído. Por quê? Porque você tem promessa de Deus. Aleluia, a mão do Senhor está sobre a tua vida. Você lembra de Jó? Deus, aleluia, permitiu que, glória a Deus, que o diabo tocasse tudo que era bem de Jó. Tocou até na sua saúde, mas o Senhor falou, na sua vida não, na sua alma não. Ele está protegido por mim, ele está guardado por mim. Então, se você é a propriedade de Deus, levanta a tua mão aí, diga glória a Deus. Agradeça a Ele por isso, porque você é mais do que vencedor. Você pode aplaudir a Jesus aí por isso? Aplauda a Ele. Aleluia. E quando eu olho para esse texto aqui, então você já viu que você tem motivo para dar glória a Deus, e você é mais do que vencedor, porque você tem vitória para contar todo dia. Todo dia você tem vitória para contar, porque o Senhor assim o faz você ser vitorioso na sua presença. Até porque o Deus que nós servimos, ele nunca perdeu nenhuma guerra. Aleluia! Ele nunca perdeu nenhuma peleja, e não é diferente comigo e contigo. Eu e você também não vamos perder, porque o nosso Deus está na nossa frente e nos garante a vitória. Mas vamos lá, o que que significa esse texto? Somos mais do que vencedores, amém? Só que, como eu falei aqui, todo vencedor, como já é de costume, existem alguns segredos
na sua vida que ele preserva, que ele leva ao pé da letra, que ele procura a se identificar para quê? Para que ele tenha, para que ele venha obter a vitória a qual ele almeja. Então, quando nós falamos sobre vencer, quando nós falamos sobre perseverar para alcançar o melhor, nós aprendemos que tem que haver uma preparação, tem que haver algo, não é de qualquer maneira, porque você pode reparar, uma pessoa que é um corredor, que é um atleta, antes de chegar à maratona, ele se prepara, ele se capacita, ou seja, ele estuda. Então, na minha vida e na tua vida, não pode ser diferente, porque nós somos corredores de Cristo, nós somos atleta de Cristo. Então, na nossa vida espiritual, precisamos também ter uma preparação. Aleluia! Se você quer se aproximar de Deus, como que você vai fazer isso? Não existe outro meio de comunicação com Deus a não ser através da oração. Se você não ora, você não se comunica com Deus. Então, se você quer ter uma vida de comunicação com Deus, você tem que entrar pelo caminho da oração. O próprio Jesus falou: se nós, aleluia, quisermos falar com Deus em segredo, nós temos que entrar para dentro do nosso quarto, fechar a nossa porta e falar com Deus em segredo. Por que em segredo? Porque, querido, infelizmente, eu vou te dar uma notícia aqui: nem todo mundo está preparado para te ajudar. Nem todo mundo vai estar pronto a te dar o braço para dizer para você: vai gastar tua força, porque eu vou te ajudar em oração. Porque hoje em dia, querido, nós estamos se deparando com um povo aonde você para perto dele para pedir uma palavra para te levantar, as palavras que estão saindo é mais para te derrubar, é mais para te colocar mais para baixo ainda. E você só está se deparando com essas, com esses tipos de pessoa. Então, qual é o conselho, pastor? O conselho é, aleluia, segredos não pode ser contado para quem não está preparado. Você precisa ter pessoas específicas que Deus vai colocar no seu caminho. Mas, pastor, mas não é, a Bíblia fala que a gente não pode confiar no homem. Amém. Então, se até o momento não tem ninguém dado por Deus para te ajudar, recorra aos pés do Salvador, porque você vai contar o seu segredo para ele, você vai contar o seu sonho para ele, e o que ele vai fazer? Ele não vai te dar palavras para te desanimar, não. Ele vai te dar palavras para te levantar. Aleluia! Ele vai te dar palavras para que você continue no tempo. Você vai alcançar esse sonho? Vai. Você vai alcançar esse projeto? Vai. Mas é pagando o preço. Mas é orando. É se separando. E uma coisa que eu aprendi, querido: quanto mais você se aproxima de Deus, mais ele se aproxima de você. Glória, por quê? Paulo disse o quê? Quanto mais o crente der glória, mais parecido com Jesus ele vai ficando. E o que significa glória? Glória significa você reconhecer, aleluia, e ter um alvo. E ter um alvo, porque o glória que sai da sua boca, o alvo já é Jesus Cristo. Aleluia, você não dá glória para homem. Tem pessoas que falam assim: não, eu estou dando glória porque o pregador está pregando e a palavra está surgindo efeito e Deus está falando comigo. Amém. Mas o teu glória a Deus não vai para o pregador, o teu glória a Deus não vai para o cantor, o teu glória a Deus não vai para o irmão que está do teu lado, o teu glória a Deus não está batendo esse teto e está descendo. O teu glória a Deus já alcançou o coração de Deus, já alcançou, aleluia, a intimidade de Deus. E quanto mais você vai exaltando e vai dando glória, menos tempo você vai ter para pensar nos problemas. Pastor, eu estou numa luta, mas quando você está dando glória, você esquece. Pastor, eu estou numa dificuldade, mas quando você está adorando, você não está nem aí para a luta. Eu quero é Deus e pronto, é da boa. Eu não quero saber se eu estou desempregado, eu não quero saber se eu estou enfermo, eu não quero saber de nada. Eu só quero saber que esse momento que eu tenho de estar na casa de Deus é para adorar o seu nome, é para glorificar o seu nome, é para exaltar a ele, porque ele é digno de honra, de glória e
de exaltação. Então, quando nós olhamos para esse texto, você precisa entender que todo vencedor precisa ter segredos. Qual é o primeiro segredo de um vencedor? Se chama determinação. Fala para quem está do teu lado aí. Seja determinado. Aleluia! Glória a Deus! Seja determinado. Seja determinado, porque com certeza, se você for uma pessoa determinada, o teu Deus vai olhar para você e vai dizer: se você determinou que você quer mudança em 2013, não tem nada que vai impedir que você alcance a mudança. Mas agora, se você ficar: não, hoje eu estou na glória, amanhã eu estou na água, hoje eu estou dando glória, amanhã eu estou murmurando, não, para Deus você não presta, para Deus você não pode, aleluia, ficar em cima do muro. Se você determinou: eu vou até o fim, vai até o fim, porque o meu Deus está contigo. Homens que estão aqui esta noite, se você determinou mudança na sua família em 2013, não importa a circunstância, vá adiante, porque o meu Deus está contigo. Ah, pastor, mas o meu casamento está quase indo abaixo, o meu casamento está quase terminando, a minha esposa está quase indo embora, ou eu mesmo estou querendo sair de casa. Não aceite isso. Determine Satanás sobre a minha casa, sobre a minha família. Você não tem autoridade. Por quê? Porque eu levantei a mão para Jesus, e desde quando eu levantei a mão, quem passou a mandar dentro da minha casa é Ele. Mas só que, como eu estou deixando bem claro para os irmãos, para ser vitorioso tem que ter determinação. Me explique melhor, pastor, o que é determinação? É você entrar dentro de uma cidade, entrar dentro de um local onde o rei, tudo que vai se comer dentro é oferecido. O Deus que precisa ser adorado ali é apenas um, e a pessoa olhar e falar assim: olha, eu determinei no meu coração, eu estou aqui, mas isso não quer dizer que eu vou andar com este povo, que eu vou comer o que esse povo come, que eu vou estar na maneira que esse povo está. Eu sou diferente, eu estou nessa terra, mas eu não pertenço a ela, eu estou aqui de passagem. Então, ainda que isso custe a minha vida, eu não vou me contaminar. Aonde está isso, pastor? Daniel. Daniel, capítulo 1, versículo 8. O que a Bíblia diz lá? Daniel assentou no seu coração. Daniel determinou: olha, rei, eu não vou comer. Deixa-me só comer legume durante esse período, e ponto final. Mas aí, se nós formos um pouco mais à frente, até aí tudo bem. Eu sei que não foi fácil, mas ele teve a garantia de Deus. Mas para você entender o que é determinação, vai para Daniel capítulo 3. O rei Nabucodonosor faz uma escada, e a ordem é o quê? Quando os instrumentos tocarem, todos vão se curvar. Todos vão ter que se prostrar e adorar esta estátua. Quem não adorar, sabe qual vai ser o presente? Sabe qual vai ser o resultado? Fornalha de fogo. Vai morrer quem vai virar churrasco. Quem não adorar o meu Deus? Aí sabe o que acontece? Começaram a tocar os instrumentos. Todo Israel se curvou, mas havia três homens ali. Aleluia! E eu queria saber se esses três homens estão sendo representados aqui hoje. Tem algum deles aqui? Aleluia! Glória a Deus! Porque quando ouviram tudo aquilo acontecer, eles permaneceram de pé. Só que eles, como eu falei, glória a Deus, para te ajudar, para ver o teu sucesso, são poucas pessoas. Mas para ver a sua derrota, querido, eles fazem o que for. É por isso que eu falo: nem todo mundo, gente, eu tenho esse costume de falar, nem todo mundo vai se alegrar com a sua vitória, nem todo mundo vai se alegrar com o seu sucesso. Só que o teu compromisso é com Deus. E quando eu olho, eu vejo lá os homens indo contar. Só que quando conta,
interessante, pastor João, que eles dão detalhadamente, sabe, rei, aqueles homens que o Senhor constituiu sobre o teu reino, é eles que não querem obedecer ao teu dito, à tua ordem. Irmãos, o que tem de gente aí querendo fazer a minha e a tua caveira para alcançar a posição, não está no gibi, mas eu quero liberar uma palavra neste culto hoje: o lugar que é teu, ninguém vai tomar. A cadeira que Deus separou para você, ninguém vai sentar nela. Você lembra de Davi? Todos passaram, os irmãos mais bonitos formando, todos passaram, só que a cadeira e o lugar era de Davizinho. Estava lá no tempo, não estava jogando bola, não estava soltando pipa, não estava jogando bola de bule, estava cuidando das ovelhas do seu pai. Então o lugar que é teu, ninguém toma. Você pode dar glória a Deus aí, querido? Então deram esta notícia. Aí o rei foi lá para ver se realmente era isso mesmo. Peraí, eu coloco vocês numa posição, eu coloco vocês em destaque, e vocês são o primeiro a me desobedecer. Você lembra lá de Pedro, depois do Pentecoste? Pedro disse assim: olha, é melhor obedecer a Deus do que obedecer a homens. Por quê? Porque se ele chega uma situação onde as pessoas querem transferir uma glória que é de Deus para ele, não obedeça. Aleluia, porque você nasceu tão somente para adorar ao Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. Aleluia. E o rei foi lá e olhou e disse assim: é de propósito. Aí sabe o que eles fizeram? Olha, rei, eu não vou nem gastar palavras com você, não. Sobre isso aí, eu não vou nem te responder nada, não. Eu só tenho duas coisas para te falar. Primeiro, pode ficar sabendo, se o nosso Deus quiser, ele vai nos livrar da tua mão e da fornalha. Mas pode também ficar sabendo, filho, que ainda que ele não nos livre, nós não adoraremos a imagem que tu levantou. O que é isso, pastor? Determinação. Eu estou disposto a ir para a fornalha, mas eu não nego ao meu Jesus. Eu não abro mão da minha salvação. Eu não abro mão daquilo que Deus fez por mim. Que é isso? Você tem que entender uma coisa. Você pode tentar fazer tudo para retribuir o que Jesus fez por você, você nunca vai conseguir. Então o que eu preciso fazer, pastor? O tempo que você puder, adore a Ele. Isso já vai ser gratidão. Isso já vai ser aleluia. Quando você olhar para Deus e falar: Deus, eu não posso fazer muita coisa por causa da minha capacidade. Eu sou ser humano, mas eu me entrego para Ti. Eu estou aqui para sofrer pela Tua obra. Eu estou aqui para fazer a Tua vontade. Então faça o que o Senhor quiser de mim. E a Bíblia fala, querido, para mim já ir para o segundo segredo, para a gente encerrar. Eu quero que você entenda que quando eles não deram nada para aquele tipo do rei, eles foram parar dentro da fornalha. Qual foi a recompensa deles, pastor? Por ser fiel a Deus. Eles foram parar dentro da fornalha, só que Jesus foi lá para dentro junto com eles. Aleluia. O que eu aprendo com isso? Quando você determina que não vai, aleluia, entregar os pontos, que não vai sair da onde Deus te colocou, ele entra contigo e diz: meu filho, eu estou contigo, se exposta. Aleluia, porque eu sou contigo por onde quer que você andar. Aí saiu o decreto agora. Só que o decreto agora foi totalmente diferente. Quem não adorar ao Deus de Sadraque, Mesaque e Abednego vai ser lançado dentro da fornalha de fogo. Isso é por quê? Porque teve três homens lá que foram determinados: eu prefiro morrer do que adorar outro Deus. Pergunta para quem está do teu lado: você está pronto? Pergunta aí, pode perguntar: você está pronto? Se você estiver pronto, querido, o que vai cair nessa terra é só a sua casca. Aleluia, porque a tua alma vai estar diante do trono de Deus, adorando a Ele, exaltando a Ele. Então, diga para quem está no teu lado aí: vale a pena.
a servir a Deus. Aleluia! Pode aplaudir Jesus aí, aplaude ele, aplaude ele. Mas, eu estou sentindo uma glória aqui, querido, aqui. Aleluia, glória a Deus. Eu acredito que nessas cadeiras vazias tem anjo de Deus adorando conosco aqui. Aleluia, tem a presença gloriosa de Deus neste lugar. Aleluia. Agora, segundo segredo para a gente encerrar, está junto com outra palavra. Segundo segredo é você ter fé. Todo vencedor precisa ter fé. A Bíblia diz que sem fé é impossível agradar a Deus. Importa que aqueles que se aproximam de Deus creiam que Ele existe. O que é fé? Fé é algo sobrenatural. Glória a Deus, o escritor de Hebreus diz que pela fé nós entendemos que os mundos foram criados pelo poder da palavra de Deus. Então o que é fé? É Jesus se deparar com um homem, olhar para Jesus e falar assim: eu preciso que tu vá na minha casa. Só que quando Jesus levanta para ir, ele diz: não, vou fazer melhor. Eu sou homem de autoridade, sei também que o Senhor é, então vou fazer diferente. Diga somente uma palavra e o meu criado ficará santo. Jesus olhou para toda a multidão, para todos os discípulos, deu um puxão de orelha e disse assim: viu aí? Eu estou há tanto tempo com vocês e eu nunca vi uma fé como a fé deste homem. Então quando eu glória a Deus, eu fico analisando o que é fé. Eu ouvi uma, glória a Deus, uma palavra um dia desse que eu nunca mais esqueci, e eu até anotei num papel aqui para mim nunca mais esquecer, acerca de fé, acerca daquilo que é uma palavrinha pequena, duas letrinhas apenas, mas que tem um efeito sobrenatural sobre as nossas vidas, querido. E a gente precisa realmente entender isso. Por quê? Porque a fé, ela faz você enxergar coisas que você, com seus olhos carnais, não enxerga. Eu costumo dizer que a fé, quando ela é exercida, quando você coloca a sua fé em prática, a tua vitória pode estar quilômetros e quilômetros de distância de você, só que pela fé você já começa a contemplar ela vindo ao seu encontro. Aleluia! Uma certa vez, eu gosto de contar isso, uma adolescente perguntou para o seu pai: pastor, pai, eu quero que o senhor me explique o que é fé. Aí o pai disse: fé é assim. Não, não, isso aí eu já sei. Isso aí eu estou lendo a Bíblia, eu sei. Só que eu quero uma prova material. Eu quero que o senhor me prove o que é fé, materialmente falando. Aí o pai estava indo trabalhar, pastor, disse: quando o papai voltar, eu vou explicar o que é fé. O pai foi trabalhar, quando voltou, a filha estava ansiosa. O pai pegou, chamou ela, os dois desceram para um porão que existia na casa, e quando chegou lá, tinha mais ou menos isso aqui lá no porão. Glória a Deus, nossa, tinha uma tampa como essa. E o pai abriu aquela tampa, a filha olhou, estava tudo escuro lá embaixo, ele acendeu uma luz, tinha uma escada, ele desceu, e ele apagou a luz. Só que a filha estava do lado de fora, e ele do lado de dentro. A filha não estava vendo ele, mas estava ouvindo a sua voz. E o pai olhou e disse: filha, você quer saber agora o que é fé? Ela disse: quero. Então eu vou te provar agora o que é fé. Ela disse: o que é fé? Ele disse assim: pula aqui dentro. Mas pai, eu não estou vendo nada, eu só estou ouvindo a sua voz, está tudo escuro. Mas pula aqui. Não, eu vou me machucar toda. Pula aqui, o papai não está mandando você pular, então pula aqui dentro. E quando a filha se jogou, querido, glória a Deus, não aconteceu nada com ela. O pai segurou no colo, ela não machucou o braço, ela não teve nenhum arranhão. Os dois saíram dali, o pai olhou para a filha chorando também, e ele disse: viu, filha, fé é dar um salto no escuro e saber que existe alguém no mundo espiritual que está te guardando, que está te protegendo, que está contigo todos os dias até a consumação do século. Tem alguém de fé aqui esta noite? Então aplauda o Senhor aí, aplauda o Senhor. Isso é fé.
fé aqui? Amém. Então, quando nós falamos sobre vencedores, todo vencedor precisa ter segredos. E que ele não faça como Sansão. Ah não, pastor, meu amigo vai me ajudar. Cuidado com isso. Ah não, pastor, está orando comigo, mas ele está orando contigo só para ouvir a tua oração e orar contra. Que isso, pastor? Tem pessoas que oram contra? Meu irmão, pelo amor de Deus. Tem. Só que essas orações não são ouvidas porque você está protegido pelo Senhor dos Exércitos. Você está guardado pelo Senhor. Você acha o quê? Que enquanto você está aqui, você poderia estar com a tua esposa dando uma voltinha, você poderia estar em casa descansando, aí você escolhe sábado, eu vou lá na reunião de homens para quê? Você vai lá ouvir uma palavra como essa, para quando você chegar no seu lar, aleluia, você transpassar aquilo que você recebeu diante de Deus. Por quê? Porque você está aqui sendo preparado para quê? O sobrenatural de Deus na sua vida, e não é em uma área, não é em duas áreas, não, em todas as áreas da sua vida. Se você crê, levanta a sua mão aí e diga glória a Deus. Glória a Deus. Querido, todos nós que escolhemos a melhor parte, Deus nunca vai nos decepcionar. É, pastor, eu poderia estar hoje em muitos lugares, mas eu escolhi estar aqui. O que é que eu ganho com isso? Meu irmão, não pergunta uma coisa dessa, não. O que eu estou ganhando? Meus irmãos, só em você colocar a planta do teu pé nesta porta para dentro, Deus está fazendo coisas sobrenaturais na sua vida. Se você crer, quando você chegar na tua casa ainda esta noite, você vai notar a diferença. Você vai, pastor, deixei meu lar atribulado, minha esposa brigou comigo, porque ela me chamou para ir para o shopping, ela me chamou para vir para a festa, e eu vim para cá para ficar no meio de um monte de homem, dando glória a Deus, dando aleluia. Então o que eu vou fazer, pastor? Meu casamento não vai acabar, não vai, sabe por quê? Porque foi Deus que selou, foi Deus que uniu, foi Deus você viver feliz. E tenha certeza de uma coisa: a tua esposa, você que é casado, que está aqui, ela está sendo alcançada agora por Deus. O que você está recebendo aqui, ela também está sendo presenteada lá. Aleluia, porque tem dia também que ela está aqui e você não pode estar. Então, tem que, aleluia, haver esse entendimento. Mas tenha certeza, querido, que pela fé você sempre será mais do que vencedor. Fica de pé em nome de Jesus. Quinta-feira a gente está de volta aí, aleluia. Isso é se os irmãos quiserem, né? Se o pastor do mar tiver aprovado aí, pastor, se quiser, olha, a carteira da vida pode dar parte de vez e a vitória. Amém? Glória a Deus, eu quero, irmãos, nesta noite adorar a Deus com você, porque eu queria que você desse a mão. Esse abençoado que está do teu lado aí. E diga para ele, pode sorrir, você é mais do que vencedor. Diga para ele assim, eu acredito, diga aí, eu acredito que esses dois segredos você já tinha há muito tempo. Diga assim, é por isso que você está aqui. Porque você é mais do que vencedor. Só para a minha verdade. Amém? Dê a nossa pessoa que está do seu lado aí. Eu quero adorar a Deus junto contigo nesse momento, em nome de Jesus. E eu tenho certeza que você vai resistir às provações, que você não vai abandonar o seu barco, que você vai continuar nesta jornada, porque o Senhor é contigo. Aleluia. Glória a Deus. Tenha certeza disso. Tenha certeza disso. O Senhor é contigo. O Senhor está no teu barco. Você não vai naufragar. Você não vai, aleluia, glória a Deus, parar no meio deste mar. Porque o teu Jesus, ele está lá na ponta, como estava com aqueles discípulos. Eles entraram em desespero, mas o Senhor se levantou calmamente, como está se levantando hoje, e está acalmando essa tempestade. Aleluia, seja qual a força da tua vida, o teu Deus está acalmando essa tempestade. Glória, você não deve, querido, não se preocupa não. A gente olha e deixa para quinta-feira. Amém? A gente vai estar louvando aqui quinta-feira então. Então, para a gente ganhar tempo. Segunda na mão dessa pessoa aí.
curva a sua cabeça e diga para ela assim: o teu lar está sendo alcançado. Diga: os seus projetos estão sendo alcançados. Diga: os seus sonhos estão sendo realizados. Aleluia, Deus, diga assim, porque não é segundo a minha palavra, mas é segundo a palavra do nosso Deus. Então feche os seus olhos. Deus, aí está o teu povo, Senhor. Aí está a tua igreja, Pai, que está sendo representada por esses homens de bem, que são intitulados nesta igreja, Pai. Homens que estão fazendo a diferença, Pai, no seu casamento, no meio da sua família, no meio da sua parentela. E eu acredito, Deus, que esta noite vai ficar marcada, não porque é a minha pessoa que está aqui, mas é porque o Senhor escolheu e separou cada um de nós para nós, para estarmos aqui esta noite, Pai, recebendo esta palavra, Pai, porque primeiramente esta palavra está falando comigo e depois com os teus filhos que estão aqui, Deus. Eu te entrego cada homem aqui, Senhor. Eu te entrego cada chefe de família. Eu te entrego cada marido aqui hoje, Senhor. Eu te entrego cada jovem, Senhor, que está aqui. Deus, visita os corações aqui presentes e venha dar vitória, Senhor. Venha sustentar os teus filhos. Deus, que esta reunião possa continuar a todo vapor, Deus. Pai, que a totalidade dos homens desta igreja e de outras igrejas também possam estar unidos, Pai, para, meu Deus amado, estarem aqui cultuando a Ti e adorando o Teu nome, Pai. Toma cada uma das Tuas mãos essa noite e venha dar vitória, venha suprir a sua necessidade, vida espiritual, vida material, vida financeira, vida conjugal, vida familiar, ministerial, profissional, em todas as áreas nós ministramos a bênção de Deus e a vitória para a glória e honra do nome do Senhor. E você que crê, aplauda o Senhor Jesus, em nome de Deus. Deixa para quinta-feira, galera. Pode ficar tranquilo, amém? Que Deus possa abençoar a todos, amém? Eu agradeço com certeza essa oportunidade e peço aos irmãos que orem pela minha vida, orem, glória a Deus, pelo nosso ministério. E se Jesus não voltar até lá, quinta-feira a gente vai estar aqui novamente, amém? Para continuarmos neste calor, recebendo a glória de Deus em nome de Jesus. Muito obrigado, pastor Anjo. Muito obrigado, pastor Gilmar. Muito obrigado a vocês, homens de bem deste lugar. Que Deus abençoe a todos e as palmas ao Senhor. Amém?